Paulo. Perfeito, rapidinho, como é que estão os preparativos aí para São Paulo receber a Copa do Mundo? Estamos trabalhando já há algum tempo, todos nós com uma expectativa muito grande, muito otimistas, para que possamos atender o objetivo de fazer no Brasil uma grande Copa. E o Morumbi? Temos nos próximos dias ou semanas do governador Alberto Goldman convidando o dirigente da CBF e da FIFA para o encontro, para que possamos avaliar se é possível de parte da FIFA reanalisar a questão do Morumbi. A Prefeitura do Rio Grande do Estado ainda trabalha com esse ponto. Obrigado, Kassab. Aí, Kassab, falando com exclusividade aí aos nossos leitores da Gazeta de Joinville.